E Nazan bem-vindos à parte 2 dessa série de vídeos que a gente está fazendo é, de duplas de palavras parecidas entre o japonês e o coreano. Então, se, vocês, se você perdeu a parte 1, um, vou deixar linkado em algum lugar por aqui. É, e a gente tem feito palavras, pego palavras que a gente já apresentou na, no Instagram do Perapera, se você não conhece também. Fiquem ligados lá, a gente sempre está postando palavrinhas novas e a gente tá agora com essa série de vídeos para explicar com mais detalhes a pronúncia né e palavras, é, é, frases relacionadas a essas palavras, ok? Então agora a gente vai para a parte 2 com mais palavrinhas, vamos lá. Primeira delas é beisebol, né? Baseball em japonês primeiro é Yaku, né? Yakyu, yakyu, né? Ya vem desse kanji que é de tipo campo, né? De, campo no sentido de grama, né? Campo tipo que tá aqui, né? Ya e também pode ser algo mais de selvagem, né? E q vem de não é o nove, tá? É bola, bola mesmo. Então tem muitos esportes é, é, que que envolvem bola, tipo vôlei, futebol. Muitos levam esse q, tá? Tipo haiku, né? Só que é uma palavra mais antiga. Então q é, tem essa ideia de bola, então, yaku é um esporte que leva bola no campo, né? Bola no campo, bola rolando no campo. Né? Então, yaku é tipo futebol do, dos japoneses, né? Yaku então é o beisebol, e no coreano é yagu. yagu tá? Aí no coreano sempre tem esse gu, gu que é a ideia de bola, tá? Kyu, no, no japonês também tem, por exemplo, Tikyu. T é a Terra, terra no, o planeta Terra, né? Tikyu. O dia de terra mesmo, né? T é a Terra. Vamos ver nossa frase. A gente tem aqui, por exemplo. Ah, esse, esse jogador aqui, né? Não sei quem é, na verdade, mas eu achei muito fofinha a fotinha dele. <laughs> muito bonitinha essa foto. Não sei se ele é jogador mesmo, mas esse aqui, sim, ele é um jogador profissional. Então vamos ler a frase aqui. Então, Matsui Hideki wa senshu desu, né? Então, Matsui Hideki é o nome desse jogador, né? Matsui ele é muito famoso. Matsui Hideki wa yakyuu senshu, senshu desu, né? E isso quer dizer Matsui Hideki é jogador de beisebol, né? Yakyuu senshu, senshu, eh, é jogador é um atleta. Né? Então, se falar Yaku-senshu é um jogador de beisebol. Ok? É, desse. Ele é. Né? E no coreano ficaria <laughs> Masui. Masui. Esse Tsu, né? Não, não tem exatamente no coreano. Então vai ficar Masui Hidekinen né? Yagusansu. E é o Yagusansu. é o senshu, né? É o jogador. Então, atleta de beisebol. Ok? E a próxima duplinha é uva, né? Budô, budô, né? Budô é uva e em coreano, podo, podo, tá? Podo. Então, budô, budô e podo. OK, bonitinho, né? Budô, budô. É, budo, no fim das contas, no japonês acaba escrevendo em hiragana mesmo, tá? Tem um kanji, só que Escrevi normalmente em hiragana, não, não, é uma fruta, acaba não escrevendo é, em kanji, tá? Então, hiragana mesmo, budô, tá? Budô. E nossa frase é... <laughs> Quem conhece <laughs> esse vídeo, eu não consigo não rir, é triste, é vergonhoso, mas eu rio. Ai, que, que, que maldade, né? Então, sono <laughs> budô sawaranai de kudasai. Sono budô sawaranai de kudasai. Sono sawaranai de kudasai. Ou seja, não toque essa uva. Né? Nesta uva. Então, não toque, por favor, nesta uva. Sono Esta, né? essa na verdade, né? Seria essa. Essa. Nessa. Sono. Né? Sono その,その é essa aí, né? Essa que tá aí perto de você. Sono budou, sawaranai de kudasai não toque, por favor, não encoste, né? Não faça o que ele, que ele tá fazendo. né? <laughs> não toque, não encoste. Tá? Então é isso. Sawaru, Sawaru é tocar, fazer isso, né? Encostar. Ok? Sonobudo, Sawaranaide né? não toque, não encoste. E agora a gente tem uma clássica, né, que é bolsa, ou, é bolsa, de uma forma geral, né, essa bolsinha não é, pode ser mochila, né, mas kaban, kaban, é, seria essa, pode ser uma bolsa de, de mulher, né, kaban, então kaban, é, sei, né, kaban, em japonês, kaban, e no coreano, kaban, é um pouquinho diferente aqui o um, né, kaban, kaban, e no japonês, kaban, Caban é um pouco mais próximo do, do, do português, né? Caban, caban é um N, mais, caban mesmo. Caban. Se você olha escrito com esse N aqui, a gente vai falar caban mesmo. Caban. Só a, a, atenção, atenção para ser A, não um A aberto. Apesar de ser ban, a gente vê isso aqui escrito, a gente vai querer falar ban, né? Mas atenção que vai ser sempre um A mais abertinho. Ban, tá? Caban. Caban. E aqui... Kaban, kaban, também aberto, só que o um é um pouco mais um, né? E aqui é um n normal, normalzinho, né? Kaban, kaban. Tá? Kaban. Então, kaban bolsa. Como é que vai ser a nossa frase? Takai kaban o kaitakunai desu. Takai kaban o kaitakunai desu, Takai kaban. Takai pode ser algo alto, né? uma coisa alta. Então, takai biru, né? Um prédio alto. Mas aqui no caso é um takai de caro, né? takai. Takai kaban, bolsa cara. O kaitakunai. Kaitakunai, é não quero comprar, né? Então eu não quero comprar uma bolsa cara. Realmente. Eu não quero comprar bolsa cara para quê? Gastar dinheiro, né? Takai kaban o kaitakunai desu. 네, 카이타쿠나이. 쎄, eu quero falar q u 이타이드스가이타이 네, 카이타이. 가이타쿠나이 아, 이안 negação d 이타이이타쿠나이 이, em c o r e a <laughs> 비싼 가방을 사고 싶지 않아요. <laughs> 비싼 가방을 사고 싶지 않아요. 보드리어스에 비싼 가방을 안 사고 싶어요. 네, 안 사고 싶어요. So 내가 여기는 네? 안 사고 싶어요. E temos culinária, né? Que nesse caso pode ser também o verbo cozinhar, né? Se colocar o, o verbo fazer em seguida. Então, no japonês é diori, né? Ryori. Então, ryori é, é, é culinária, né? A gente pode falar, por exemplo, é, niron né? buradiru né? Culinária brasileira, culinária japonesa. Né? Mas também, se a gente colocar o verbo fazer na frente, vira o verbo culi é, culinariar, não. Cozi cozinhar. né? Ryori. I, yori. Yori é, no coreano, né? Culinar. Yori. Então, se eu colocar o verbo suru na frente, suru, que é fazer, de uma maneira geral, zona, né? Suru. Ryori suru, suru. Ryori suru é, co é cozinhar. Ryori suru. I, yori. É... Nossa, <laughs> sumiu por um momento. Hada, <laughs> eu escrevi suru em coreano, assim. yorihada né? aí é né? Aí cozinhar em coreano, né? Yori hada. E yori suru, aí é em japonês, tá? Co é, cozinhar. Yori suru, yori hada. Dá uns, um, fazer um uma chavinha de vez em quando. Então yori e yori. Então a frase. Itariariori ga oishi dessené. Uhum. Itariariori ga oishi dessené. Então, itaria, itariariori é culinária italiana, né? Pela foto já dá pra perceber. Itariariori ga oishi desne. Oishi. Hum, oishi. Ah, começa a babá assim, né? Oishii, gostoso. Dessené é gostoso. É delicioso. E, em coreano, Itália yoriga, masi chó. Masi, -cho. masi seria afirmando, né? É gostoso. Masi é gostoso, né? né? Esse né que do, do japonês é igualzinho, né? Desu né, né? Oishii né oishii desse né. né. No coreano é masi -cho, né? Esse Ou só tio direto. Um pouquinho diferente. O né do coreano não é exatamente o né do japonês, né? Que é o né do português, né? não é. Um pouquinho diferente. E por último, a gente tem móveis, móveis, né? Então, esses é, utensílios domésticos é, que são móveis, né? Cadeira, ca, é, mesa. Kagu. kagu, né? kagu. No, no japonês, kagu e no coreano, kagu. Muito parecido, né? Então, aqui.

Ki é árvore. <laughs> ki é quase uma árvorezinha isso aqui, né? Então, ki de tsukurareta. Tsukurareta vem do, vem do verbo tsukurareru, né? Escuro, que é fazer. Tsukurareru é ser feito. Então, tsukurareta é que foi feito, né? É, foi feito de árvore, né? De madeira, na verdade, né? Ki de tsukurareta kagu. Móveis feitos de madeira. Ga. Jobu da. Jobu é resistente, né? Então, essa é a tradução. Então, móveis feitos de madeira são resistentes, né? Namuro mandun kaguga, ga tuntunhe, né? tuntunhe. Então, namu é árvore, né? Mas também tem a ideia de é, madeira, né? Quando a gente tá falando do do, do como fala? Do material, né? Namuro kide. Mesma coisa. Namuro. De madeira. Manden. Foi feito, né? Cagu. É, é, móvel. Móveis. Gá. Tintané. Né? Jobu. Desu, né? é, é resistente. Okay, então essas são as nossas cinco palavrinhas de hoje. Yaku, né? Beisebol. Yagu. Yakyu, yagu. Budô, podô. Kaban. Kaban. Ryori. Yori. Kagu. Kagu. Okay? Muito simples, né? Muito parecidas. Essa, essas são bem parecidinhas mesmo, né? Algumas soam um pouco diferentes, mas acho que essas, essa lista da, dessas cinco foram bem parecidinhos. Bom, espero, espero que tenha sido útil para vocês. A, a parte 3 vem aí. Parte 3 vem aí. olé olê, <laughs> Nossa, ah, é Silvio Santos. Porque pensando de onde vem essa música? Veio do nada. Ai, nossa, que horror, Silvio Santos. Ok, então a gente se vê na próxima, no próximo vídeo, na parte 3. Que vem aí. Obrigado por terem assistido. arigatou Tá. Zé está. Bom estudo para vocês. E até mais. Até, né?